Primeiro ano do governo Lula e a frustração é do servidor público. Não haverá reajuste diante de um cenário que é restritivo, sob o ponto de vista do orçamento, ainda mais desafiador para o ano que vem, 2024. O governo federal frustrou as expectativas dos servidores públicos federais no primeiro ano do terceiro mandato de Lula e não concederá aumento. O secretário de Relações de Trabalho do Ministério da Gestão, José Lopes Feijó, destacou no encontro que a ministra Esther Dueck fez um esforço enorme para conseguir espaço financeiro que permitisse a elaboração de uma proposta que foi apresentada, que só propõe aumento do auxílio alimentação, do auxílio saúde e do auxílio creche, mas nada de reajuste para servidores públicos, que foram, numa boa parte, eleitores do presidente Lula, não é não, Clara? Primeiro, não tem a menor possibilidade dele fazer esse aumento, gente, até porque a gente está numa situação muito complicada. Nós estamos falando de um rombo de 200 bilhões de reais, né? Ao mesmo tempo que a gente tem esse rombo de 200 bilhões de reais, existem medidas que podem levar ao aumento desse rombo, né? Por exemplo, Lei Rouanet, um aumento absurdo nos projetos cadastrados e autorizados pelo governo para a Lei Rouanet. Lei Rouanet, para quem não sabe, né, é um recurso que deixa de ser imposto para ir diretamente para algum projeto. É interessante, mas no momento que a gente tem um rombo, não me parece interessante, ainda mais aumentar tanto. Paulo, não tem condições, 200 bilhões, né, tá que aumenta imposto, né, Banco Central segurando essa inflação, nem se ele quisesse, ele poderia dar esse aumento. Então, o servidor federal tem que começar a perceber, gente, agora nós estamos entrando num Brasil, né, há alguns anos já nós temos um Brasil que tem instituições fortes, e com instituições fortes, ele vai acabar limitando esse tipo de graça, né, porque seria uma graça dar um aumento com um rombo desse tamanho. Então, vamos acordar, gente. Vamos avaliar projeto de poder, projeto de governo antes de votar, porque não existe dinheiro, não cai do céu, não.